pessoal, hoje também na aula de quinta-feira nós temos uma aula de ciências e nós vamos falar um pouquinho sobre a água na natureza. Peguem um resumo de vocês e acompanhem junto comigo, tá bom? Vamos lá. A camada da água que forma o planeta, ela é chamada de hidrosfera. Então, o que é a hidrosfera? É a camada de água que forma o nosso planeta. Ela corresponde a 3/4 da superfície da Terra. Então, o que seria isso? Vamos supor que a Terra esteja dividida em 4 partes. 3 dessas partes está ocupada por água e uma está ocupada por terra. Está presente nos oceanos, nos mares, nos lagos e muitos lugares na Terra. A água no estado sólido, que vocês sabem o que é uma água no estado sólido, que nós já aprendemos isso. Ela é encontrada nas geleiras e na grande formação de gelo. E ela se desprende das montanhas, essas geleiras, e cai no mar. E elas são chamadas de iceberg. Esses pedaços de geleiras que caem no mar são chamados de icebergs. A água no estado gasoso, que é o vapor, ela é invisível e ela está por toda a parte do nosso planeta. O Brasil, ele tem a maior reserva de água doce do planeta. Grande parte dessa riqueza está lá na Amazônia e nos seus afluentes. Eles, por sua vez, têm afluentes que formam imensas redes de rios. Então, nós temos vários afluentes que formam imensos rios. No território brasileiro, também há uma quantidade de águas nos reservatórios subterrâneos. Esses reservatórios subterrâneos são chamados de aquíferos. Então, o que são aquíferos? São os reservatórios subterrâneos, brasileiros com uma enorme quantidade de água. A água armazenada nos poros das rochas do subsolo é suficiente para abastecer a população mundial para mais de 100 anos. A água dos aquíferos, pessoal, passa pelos poros das rochas e ela é uma água tão limpa, tão pura, tão branquinha, sem nenhuma poluição, que ela nem precisa ser tratada. Ela passa ali entre os poros das rochas e ela sai tão branquinha, tão limpa, tão pura, que a gente nem precisa tratar. Se a gente achar um aquífero que passa lá, a gente pode beber dessa água, que ela é limpa e pura. Então, agora vocês vão responder o questionário que está aí para vocês, consultando esse resumo. Se tiver dúvida, pode assistir o vídeo novamente, tá bom? Até a próxima aula, tá?